Pensar a Belle Époque carioca fazendo uma interpretação histórica significa que nós não devamos esquecer nenhum tipo de fonte histórica capaz de fazer com que a gente reinterprete esse momento da história do Rio de Janeiro. Ao pensar dessa forma, nós deveríamos estabelecer alguns nexos de ligação com os meios de comunicação da época, com o cinema, por exemplo, com a fotografia, com os jornais e inclusive com as artes plásticas. O interessante é a gente perceber que, historicamente, eles estão ali prontos para serem reinterpretados pelos historiadores. Nesse sentido, se nós formos pensar a Belle Époque carioca a partir da fotografia, nós vamos ver que esse tipo de imagem técnica trouxe para essa ambientação carioca uma certa expansão de uma imagem técnica que já era conhecida pelos cariocas, mas que ainda não tinha sido divulgada na sua plenitude. Então, nós vamos ver aparecer no início do século XX, por volta de 1900, 1901, uma grande difusão de imagem fotográfica a partir dos cartões postais. Vamos ver na mesma época também o aparecimento de diferentes revistas semanais que vão traçar o cotidiano da cidade do Rio de Janeiro a partir dessas modificações. Olha, o que que isso significa? Há uma transformação cultural em curso na sociedade carioca. Eu diria até que na sociedade brasileira por um todo. Trabalhar com todos esses meios de comunicação é tentar perceber de que forma, sob diferentes interpretações, a gente pode reconstruir e recompreender de que forma essa Belle Époque carioca cria uma situação diferente para a cidade do Rio de Janeiro, né? Eu diria que a criação dessa nova paisagem, ela está coexistindo com a ideia de que é necessária uma modernidade no Rio de Janeiro, que é a ideia do embelezamento. Ora, como é que as imagens técnicas, pegando esses elementos motivadores, vai trabalhar em cima dessas temáticas, sob diferentes aspectos. Mas existe uma obra fotográfica de excelência, não só pela quantidade, mas também pela qualidade, que jamais pode ser esquecida, que é a obra do fotógrafo Augusto Malta. Desde 1903, ele vai fotografar incessantemente a cidade do Rio de Janeiro. A câmera dele não para. Vai fotografar todas as regiões da cidade, a área central, que é a área mais importante da cidade, e todas as outras áreas periféricas. Quando eu falo de periferia, também estaria incluindo aí o que hoje nós chamamos de Zona Sul da cidade do Rio de Janeiro, mas também estou incluindo como periferia o que se estende na direção de São Cristóvão, Tijuca, Grajaú, Muda, Usina, enfim, todos esses bairros que estão, de alguma maneira, contornando o centro da cidade. Ele vai ser contratado pela prefeitura da cidade para exercitar o seu ato fotográfico na direção dos empreendimentos que estão sendo feitos pela prefeitura e pelo governo federal. Nesse sentido, ele não para de fotografar nenhuma das modificações que são feitas no seu tempo. E ao mesmo tempo em que ele está trabalhando dessa forma, ele está fazendo uma espécie de dossiê visual do Rio de Janeiro. Nós também percebemos no trabalho do Malta diferentes aspectos da sua forma de fotografar, mas a gente pode imaginar também que ali existiria um método. Ele sempre fotografa no ângulo de câmera de cima para baixo e em sequência dos prédios. Depois que ele faz, por exemplo, a sequência do lado esquerdo, ele muda de posição na rua e faz toda a sequência do lado direito. Ora, nesse sentido, esse método é um método descritivo. E uma certa ideologia de processamento dessa imagem para que ela se torne efetivamente uma espécie de documento visual. Ora, como contestar as imagens de Malta de um Rio de Janeiro que deseja desaparecer para um Rio de Janeiro que precisa ser reconstruído? A fotografia guarda uma certa memória dos dois tempos, do tempo que se foi e do tempo que se projeta para o futuro. E a maneira pela qual a fotografia foi utilizada socialmente para criar um convencimento, né, e uma certa convergência na opinião pública foi fundamental em diferentes aspectos para que a ideologia que é construída no Rio de Janeiro para valorizar a modernidade daquele período seja efetivamente realizada e com sucesso. O que a gente nota é que essa cidade, quando se embeleza, quando se rearruma,
quando se projeta, ela necessita fazer com que isso seja explicitado e que do espaço privado vá para o espaço público. O tipo de arte plástica que melhor funciona seja a própria escultura. Como o Rio de Janeiro está se reorganizando urbanisticamente, novas ruas estão sendo criadas e novas praças para a própria convivência da população são também construídas, há uma certa necessidade de você, de alguma maneira, colocar esculturas nessas praças. Eu diria que o grande nome a ser pensado seria Eliseu Visconti. Por que que eu estou chamando Eliseu Visconti? Porque quando da inauguração do Teatro Municipal, ele é chamado para fazer os painéis que vão estar dentro do próprio Teatro Municipal. E ele, inclusive, vai fazer a cena do pano de boca do teatro. Nós temos que ver que existe uma modernidade efetiva no campo das artes plásticas, por exemplo, com o cubismo, com o futurismo, e até mesmo com outras formas de criação pictórica que são efetivamente consideradas modernas.